A gente continua na capital federal agora acionando o Jonathan Ferreira, porque na retomada dos trabalhos depois das eleições, a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara avança em pautas contrárias ao Supremo Tribunal Federal e aprova propostas que integram um pacote que está sendo chamado de anti-STF. A atitude é vista como uma articulação da direita após o fortalecimento de partidos conservadores nas eleições. Os textos da agora precisam passar por comissões especiais antes. De serem votados no plenário. A Comissão de Constituição e Justiça e de Cidadania da Câmara dos Deputados, a CCJ, aprovou a admissibilidade da proposta de emenda à Constituição que permite ao Congresso Nacional suspender decisões do Supremo Tribunal Federal. Conforme o texto aprovado ontem, se o Congresso considerar que o Supremo ultrapassou a atribuição de guarda da Constituição Federal, poderá suspender a decisão da corte por meio do voto de dois terços dos integrantes de cada uma das casas legislativas, câmara e senado federal, pelo prazo de dois anos, prorrogável uma única vez por mais dois anos. O supremo, por sua vez, só poderá manter a decisão pelo voto de quatro quintos de seus ministros. O relator da matéria, Luiz Felipe de Orleans e Bragança, do PL de São Paulo. Afirmou que o texto tem o objetivo de frear o que chamou de ativismo judicial. E o que, que essa PEC faz? Ela traz de volta para o Congresso exatamente o que era o intento do Constituinte. Ela dá ao Congresso a possibilidade de criar um freio ao ativismo judicial. Desse pequeno grupo nomeado que age monocraticamente. Ela cria esse freio, é um freio. Não é uma questão aqui de se sobrepor ao poder, de acabar com as independências de poderes, nada disso. É de coabitação dos dois poderes. O deputado Alencar Santana, do PT de São Paulo, criticou a iniciativa, chamada por ele de PEC do Golpe poder judiciário recentemente em especial teve um papel crucial na defesa não só da Constituição, mas na defesa da democracia, na defesa do nosso povo, na defesa das eleições de 2022 e de tantos outros atos ilegais autoritários. Sejam atos esses praticados pelo governo anterior, sejam atos esses praticados por aquele que tentar o golpe e que ainda não tiraram de sua vontade, de sua consciência Tomar o poder à força. Então, essa PEC é simplesmente a PEC do golpe. A proposta foi aprovada pela CCJ por 38 votos a 12. A PEC ainda precisa ser analisada por uma comissão especial e depois pelo plenário da Câmara dos Deputados em dois turnos de votação. Após esse rito, ela segue para análise do Senado Federal. De Brasília, Jonathan Ferreira.